10 e vamos para mais um vídeo da série Valente Fazendo Chuva, grande jornada pelo RN, galera. Vamos agora visitar o nosso número 165, município 166. E galera, o município de hoje, vindo aqui pela essa beira de praia, linda demais, deserta, só eu, a moto e Deus. Vamos chegar já já, galera, a Galinhos, galera, pegar Galinhos. Diga aí, será que a Facto andou? Lembrando, galera, o caminho normal para Galinhos é outro, ok? Só que a gente é meio doido e eu prometi que todas as cidades iam ser filmadas de moto. Tô indo filmar de moto, no esquema de motovlog. A ideia ia ser vir lá pela duna, só quando cheguei aqui a maré baixa, vim pela beira da praia. Foi fácil? Não totalmente. Teve trecho meio chato que não dava pra descer tanto e tava muito fofareia. E a moto tracionou muito, deu muito trabalho, cansei muito. Cara, suei. Mas, né? Conseguimos. E tem uma entrada ali, ó. Vamos pela beira aqui? Vamos pela beira. E tá piscando, tá gravando pelas areias da praia de Galinhos, município de Galinhos. Tá dizendo pra entrar aqui, hein? Então bora entrar. Vocês vão ver o sofrimento agora, espero que eu não caia. E bora. Vamos lá, Facto. E é mais um off-road. Dessa vez na praia. Areia de duna. Galera, bateria descarregou. Dizendo na mesma hora parei e pra trocar a bateria. Bora agora continuar aqui por Galinhos. Sofri um pouquinho aqui na areia, de novo. galera, lembrando que esse município aqui, só uma curiosidade, né? Esse município aqui é o único, você pode vir sem moto, ok? Não precisa vir de moto pra validar pelo desafio Valente Fazedor de Chuva. Vocês podem visitar eles sem moto. Mas tem os doidos, né? Que tem maior orgulho de bater uma das fotos mais desejadas do desafio do RN, né? Do Valente Fazedor de Chuva do RN. Que é bater a foto com a sua moto de frente à Prefeitura de Galinhos. É uma das fotos mais desejadas do desafio. E cá estamos nós em Galinhos, galera. Vocês vão andar comigo por Galinhos. O pneuzinho da moto tá baixo. Devagarzinho. Fica pesado a frente quando tá baixo. Show! Vamos aqui. E aqui é o centro de Galinhos, galera. E a Facto tá em Galinhos! A Facto tá andando por Galinhos, galera. Pelo que eu tô vendo aqui, vai ser a igreja. Deixa eu bater aqui a foto agora. Bora lá, bater. Prefeitura, até onde eu sei, é aquela dali, viu, galera? Até onde eu sei. Vamos bater aqui foto também da câmera. Galera, a Facto veio pra Galinhos.
É, falei que vou visitar todos os municípios com a Facton. Tô visitando todo o município com a Facton. De um jeito ou de outro a gente chega. Vamos chegando. Show, olha aí, ó. Igreja de Galinhos. Chegamos a Galinhas, viu? De facto. De facto. Pra ninguém dizer que não foi. Tá aí. Facto por Galinhos. Ia ser pela Duna, viu? Mas quando eu tava lá em Caiçara do Norte, né? Finalizando o município, rapaz falou, rapaz, vai pela Duna, praia que você vai mais ligeiro. Que você for pela Duna, você vai rodear, é mais longe. Eu, beleza. O da frente tá abaixo com força, viu? Bater da Câmara, ó. Câmara Municipal de Galinhos. Só pra confirmar, meu patrão, a prefeitura é ali, né, de azul? Show. Certo? Não, tranquilo. Dá pra garantia também, vou bater logo daqui. Beleza. E vamos levar ela para bater foto na prefeitura mais desejada de todas. A foto na prefeitura mais desejada, galera. Galinhos, Duna do Capim. Galos, né, no caso. Chegamos na prefeitura mais desejada, pai. É. Mais desejada de todas. A prefeitura de Galinhos. E a gente é mais um doido a chegar aqui. É. Olha, tá aqui, ó. Tá aqui. Ela veio, viu? Ela veio. Ela veio. Um dos municípios mais difíceis. Na verdade, é o mais difícil, né? De chegar. Do Vale Fazedor de Chuva. Você chegou aqui, meu amigo. Qualquer um deles é fácil. Chegou nessa prefeitura. Qualquer um deles é fácil. Vamos lá no Farol? Vê se o farol é muito longe. Farol aqui. Ele não vai não. Não vai dizer não. Pronto, eu sei que tem que seguir pra lá. Vamos seguindo pra lá. E vamos finalizar lá no farol. Vamos aqui comigo porque tá piscando, tá gravando por Galinhos. Galinhos RN. Mais uma vez, lembrando que pra vir pra cá, galera, vocês têm que ir lá pro cais de porto, deixar o veículo lá e atravessa de balsa, ok? A balsa não atravessa os veículos, atravessa apenas pessoas, mas dá pra atravessar por barcos privados. Tem um custo um pouco elevado e não é uma balsa. Os caras vão levantar até uma moto e vão botar lá. Vamos até ali. O farol é pra lá, ó. Vamos até aqui na frente. Vou mostrar onde que o pessoal chega. Massa demais, né, galera? Andando por Galinhos. Eu acho que deve ser o primeiro motovlog feito dentro de Galinhos, viu sim? Acho que deve ser o primeiro a fazer motovlog aqui por Galinhos. Ó, galera, que massa aqui, ó. Ó, galera, os barcos desce aí, ó, da galera.
A galera vem de lá. Ó, galera, ali branco é sal, salina. Que tem muito salina. Tá tendo um evento ali. Bora lá no farol. É, galera, facto por galinhos. Facto veio a galinhos. Lembrando, galera, Galinhos é uma península, tá? Só pra lembrar vocês, Galinhos é uma península. Ou seja, só chega através como eu cheguei aí. Não cheguei pela praia? Pronto, é por onde dá pra chegar. Tipo um cabo. E é interessante pra veículos 4x4 e tal. A facto, que eu dei uma melhoradinha aqui no pneu traseiro. E ainda assim, não foi fácil não, viu? E baixei bastante o dianteiro. O dianteiro não é um pneu apropriado para esse tipo de situação. Vamos lá para o farol. Que tá piscando, tá gravando por galinhos, é boy. Soltando fogo lá no evento que tá tendo ali. Vamos ver se o caminho é bom, né? Tomara que o caminho seja bom. Eu acho que deve ser um pouco longo daqui até lá. O que que eu vou fazer? Talvez eu dê uma cortada, viu, galera? Dê uma pausa e quando chegar lá próximo eu inicio a gravação. Cara, ali tem um negócio legal, que eu acho que eu vou bater a foto da facto ali. É, galera, é assim, é off-road aqui, cara. Que é off-road nervoso. Que galinhos. Fechado ali, não dá pra passar não. Mas ia dar uma foto massa. Que ria aí, ó. E vai. Ó, galera, o farol é lá na ponta. Vamos lá. Só que eu vou cortar, porque é meio longe. Eita gota! Ó, galera, o negócio aqui é bruto. O sistema aqui é bruto. Balança legal. Teve umas 4, 5 vezes que eu ia metendo a cara no chão, viu? Vocês veem. Só pausar aqui, viu, galera? Só pra ajeitar aqui a moto. É, galera, tá aí, ó. Facto em Galinhos. Aqui é Galinhos. Visite Galinhos. Esporte é legal. Não, patrão, já bati aqui. Ó, galera. Facto veio a Galinhos. Facto veio a Galinhos. É. A gente é meio doido. É, galera, vou dar um corte aqui. Já já eu chego lá próximo do farol. Eu falo com vocês, beleza? É, galera, estamos chegando aqui nas proximidades já do farol. Oi, segura a moto pra gente não levar um baque. Oi. Devagar. Lembrando que a faca é uma moto, não é uma moto de trilha, entendeu? Então ela é um pouco mais pesada que uma moto de trilha, então é um pouco mais complicado, sabe? A gente lidar com ela. Vamos lá que só bater a foto aqui de frente.
E finalizar o vídeo aqui em Galinhos. Outra curiosidade, galera, em Galinhos, que vocês podem ver o sol nascer no mar e se pôr no mar. É, galera. E aqui chego no farol de Galinhos, top de verdade. Eita, eita, eita. A moto tá caindo, velho. Oi, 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 oi. Rapaz, eu tô me enrolando à toa, gente. Só fazer isso daqui, ó. Pronto. Coitado da minha chinela. Vai, vai, vai. Aí. Aqui, aqui, aqui. Aí. Pronto. Vou bater aqui a nossa foto. E finalizar aqui nosso vídeo por Galinhos. No farol de Galinhos, galera. Vou batendo aqui minha foto. A facto que chegou em Galinhos. A facto que andou aí por todo o RN, galera. É. Já vou pedindo, esse vídeo merece seu like. Deu trabalho chegar aqui. É, galera. Ativa o sininho de notificações. Comenta aí embaixo. Se não for inscrito, galera, se inscreve. Ajuda demais. Ajuda demais. Vamos aqui bater a foto aqui, ó. A foto aqui merece. Essa moto, a foto aqui tem peso. Ó, chegou a Galinha, viu? É, galera. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Tamo junto e fui, galera. Valeu, galera. Vejo vocês no último episódio, galera. Na última etapa. Que também é o último episódio. Um episódio só. É um vídeo especial. Aqui em Galinhos, galera. Finalizando aqui mais um vídeo. É, galera. Em Galinhos. Chegamos longe. Deu trabalho. É, galera. Facto andou. É isso aí, galera. Vou finalizando aí, galera. Vejo vocês no vídeo que é especial, o último município que nós vamos visitar para ir conseguir o título de Valente Fazedor de Chuva, galera. É, vou ficando por aqui, galera. Fui, valeu!